Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma divisão. 168 dividido por 18, quanto que dá? Vamos executar os passos do algoritmo da divisão. É importante que a gente conheça a tabuada do nosso divisor. O nosso divisor é o número 18. Eu não sei de qual a tabuada do 18, mas eu já sei que 0 vezes 18 dá zero. Todo número multiplicado por zero dá zero. 1 vezes 18 dá 18. Para que eu obtenha os próximos valores, basta eu ir adicionando mais 18, mais 18, mais 18, tá? 18 mais 18 vai dar 36, tá? Agora eu sempre posso olhar para esse 18 aqui para obter os próximos resultados. Por exemplo, o próximo resultado é 3 vezes 18. É só eu pegar 36 e somar 18. Aí eu já posso usar aqui, ó, visualmente a posição desses números para facilitar a adição. Por exemplo, ó, 6 mais 8 é 14, fica 4 e vai 1. Aí fica 1 mais 1 mais 3. Quanto que vai dar? 5. Então, 3 vezes 18 é 54. Agora, 4 vezes 18. É só eu pegar esse 54 e somar mais 18. Então, eu olho para cá, ó, para poder fazer a conta. 4 mais 8 é 12. Então fica 2 e vai 1. 1 mais 1 mais 5 dá 7. Então, 4 vezes 18 é 72. Aí eu continuo. Para saber o próximo valor, eu pego 72 e adiciono 18, ó. 2 mais 8 é 10. Eu deixo 0 e vai 1. 1 mais 1 mais 7, 9. Então, 5 vezes 18 é 90. E eu continuo. 90 mais 18 para obter o próximo, ó. 0 mais 8 é 8. E 1 mais 9 é 10. Então, 6 vezes 18 dá 108. Vamos obter o próximo valor. 108 mais 18, né? 8 mais 8 é 16, fica 6 e vai 1 para a dezena. 1 mais 1 mais 0, que tem aqui, vai dar 2. E nas centenas só vai ter esse 1 aqui. Então, 7 vezes 18 é 126. Para obter o próximo, vamos somar mais 18, tá? Ó, 6 mais 8 é 14. Fica 4 e vai 1. Aí, ó, 1 mais 1 mais 2. Então, vai dar 4 aqui nas dezenas. Tá? E na centena só vai ter esse 1 aqui mesmo. Então, 8 vezes 18 é 144. Agora, vamos adicionar mais 18. 4 mais 8 é 12. Fica 2 e vai 1. 1 mais 1 mais 4 vai dar 6 aqui na dezena. E a gente ainda tem 1 aqui na centena. Então, 9 vezes 18 é 162. Eu não sabia de cor a tabuada do 18, mas eu consegui obter os resultados aqui. Agora a gente vai fazer a divisão. Vamos lá. Dá para começar pelo 1? Não, porque 1 é menor que 18. Dá para começar pelo 16? Não, porque 16 é menor que 18. Pelo 168 todo, dá para começar? Dá. 168 já dá para dividir para 18. Qual é o número de 0 a 9 que multiplicado por 18 dá um produto mais perto de 168 sem passar? Esse número vai ser o 9. O 9 vezes 18 é o que chega mais perto, ó, dá 162. Então, eu escrevo 9 no quociente. 9 vezes 18 dá 162. E aí, eu realizo agora o quê? Uma subtração. Essa subtração é muito fácil. 168 menos 162 dá 6, porque faltam 6 unidades para que o 162 chegue em 168. Se eu fizer a adição 6 mais 162, dá 168. Se eu pegar 162 e contar, ó, 163, 64, 65, 66, 67, 68, ó. Então, colocando mais 6 unidades, a gente chega em 168. Então, sobra 6 aqui. Se fosse uma divisão com quociente e resto, o quociente seria 9 e o resto seria 6. Mas vamos fazer a divisão completa. Como não temos algarismos visíveis para baixar e queremos continuar a divisão, colocamos a vírgula no quociente. E baixamos agora quem? Baixamos zero, sempre que precisar. Então, ficamos aqui com 60. Qual é o número de 0 a 9 que multiplicado por 18 dá perto de 60 sem passar? Você consulta a tabuada e observa facilmente que esse número é o 3. 3 vezes 18 dá 54. 4 vezes 18 dá 72 e passa. Então, é o 3. Escrevemos 3 no quociente. 3 vezes 18 é 54. Escrevemos 54 abaixo do 60 e realizamos uma subtração. 60 menos 54 vai dar quanto? Vai dar 6, porque 54 mais 6 dá 60.
Como já colocamos a vírgula no quociente, seguimos baixando zero, agora aqui após uma subtração. Baixando zero, vamos ficar aqui com 60. Qual é o número de 0 a 9 que multiplicado por 18 dá perto de 60 sem passar? É o 3, a gente acabou de ver, professor. Realmente, 3 vezes 18 dá quanto? Dá 54. Aí a gente realiza uma subtração. 60 menos 54 dá quanto? Dá 6, professor. 54 mais 6 dá 60. Para continuar, como a gente já tem a vírgula aqui no quociente, a gente seguiria baixando zero. Ia formar aqui 60 de novo, aqui ia ficar 3 de novo. Então a gente percebe que temos aqui uma dízima periódica. Então, 168 dividido por 18, o quociente tem representação decimal com infinitos algarismos. Ele é 9,33333. Infinitos algarismos. Representação decimal infinita, porém periódica. Quem fica se repetindo, né? É o 3. O 3 é o período, né? Fica 3, 3, 3. Então, é isso aí. 168 dividido por 18 deixa quociente 9,33333, uma dízima periódica. Infinitos 3 repetidos, ok? Se você gostou, deixe o seu like. Se você entendeu direitinho, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!